E aí, pessoal, tudo beleza? Aqui é Fábio do canal Sadrai Service. Vamos dar início aqui ao nosso curso de instrumentos de medição. Essa é nossa primeira aula. Como eu falei na aula anterior, que nós iríamos estudar nesse curso diversos instrumentos que a gente utiliza para fazer medições de diversos tipos de grandezas, em particular em eletrônica. Porque esse curso vai seguir em paralelo com o meu curso de eletrônica no canal. Eu peço desculpa a todo mundo aí porque eu tô realmente um pouco atrasado, eu tô com uma vida muito atarefada, mas eu prometo que à medida do possível eu vou finalizando os cursos, vou gravando as aulas e postando aqui para vocês. O nosso primeiro instrumento de medição que nós vamos estudar é o multiteste analógico. Multiteste, multímetro, medidor, seja lá como é que chama na sua região. Esse rapazinho aqui. O multiteste analógico, ele é o primeiro instrumento que foi utilizado para trabalho com eletrônica e elétrica. É uma ferramenta muito, muito antiga. E eu lembro que no tempo do meu avô, na oficina dele, no tempo dele não tinha esses multitestes digitais, esses testes digitais que nós temos hoje, teste de LCR, de ETR, multiteste hoje que você tem, frequencímetro digital, osciloscópio digital, era tudo analógico. Eu lembro que ele tinha um multímetro analógico gigante, cara, tinha uma caixinha de madeira. Eu já procurei para comprar na internet. Porque tem, acaba sendo um valor sentimental. Não sei o que foi acontecer com o multiteste, a gente se perdeu, mas eu queria comprar muito só para lembrar o tempo que eu andava na oficina com meu avô. Era muito bom. Então é um multiteste muito antigo mesmo. Então foi onde tudo começou. Só que mesmo sendo um aparelho relativamente antigo, ele hoje não perdeu sua majestade. Ele continua servindo muito bem e em alguns casos ele se mostra bem mais eficaz para testes do que o próprio multiteste digital. Por exemplo, para testes de semicondutores, eu particularmente prefiro usar o multiteste analógico do que o digital. É bem mais confiável. Tensão reversa, você tem um calibre de vezes 10K, que você, no correr aqui do curso, vocês vão entender. Ele joga 12 volts nas duas pontas, porque ele pega os conjuntos de baterias internas dentro e bota em série. Vocês vão ver isso no decorrer do curso, que eu vou explicar a vocês. E é bem mais eficaz do que você fazer um teste com um multiteste digital. Eu estou mostrando aqui, eu tenho essa foto aqui do lado, que eu tirei do meu multiteste antigo. Esse multiteste aqui, ele tem 22 anos e ainda funciona. Foi, ó, bem antigão mesmo. Esse curso eu vou dividir ele em duas partes. Primeira parte vai ser sobre a aula teórica, a teoria, né? Como eu disse, a teoria é um mal necessário, onde eu vou passar para você todas as características que envolve o multiteste analógico, todas as partes, explicar os circuitos que compreendem internamente o mesmo, que fazem o mesmo funcionar. E na segunda parte nós vamos para a parte prática, onde eu vou abrir um multiteste na prática e mostrar a vocês a parte interna dele, real dele, como funcionam os circuitos, trocar as baterias. E aí a gente vai partir mesmo para testar. Vou fazer leitura de tensão, leitura de corrente, vou explicar as escalas tudo direitinho aqui na teoria para quando chegar na prática você não ter dúvida. Eu acho que vai ficar um curso legal e quem assistir aí vai aprender. Com certeza, depois que assistir essas duas aulas aqui, você vai aprender a trabalhar com multiteste analógico. Como eu disse na introdução, a ideia do meu curso vai ser um pouco diferente. O que eu quero que você. Eu vou mostrar para vocês a estrutura interna do multiteste analógico, como ele funciona, então como ele é composto internamente, como ele funciona, para posterior, numa aula prática, eu mostrar a vocês como utilizar o mesmo. Eu acredito que é muito mais eficaz você conhecer a ferramenta com que você está trabalhando do que simplesmente você pegar a ferramenta e começar a trabalhar com ela. Eu vou mostrar para vocês agora. Eu tenho aqui um modelo, tá? Tem diversos tipos de modelo de multiteste analógico no mercado. Tem os mais baratinhos, geralmente são os Xilinx, e tem os mais tops, né? Tem marcas mais conhecidas, porém são mais caros. Mas todos eles funcionam da mesma forma, têm a mesma função, sendo que o de menor qualidade, as peças internas vão deteriorar mais rápido, os contatos das chaves eletrônicas de funções vão estragar mais rápido,
você vai ter um contato mais rápido, mas a função de todos é a mesma. Quando você compra um de boa qualidade, você vai ter um produto de boa qualidade que vai durar muito mais do produto de baixa qualidade. Eu vou explicar aqui rapidamente as partes que compõem o multiteste analógico. Só rapidamente, por si superficial, mas depois, no decorrer do curso, a gente vai estudar profundamente cada etapa dessa aqui, ok? Aqui nós temos a estrutura dele. Nós temos aqui um painel de leitura com as escalas de medidas. Nós temos aqui um espelho refletor, que é para ajudar na visualização de onde está o ponteiro. Não está muito legal aqui por causa da foto, mas na real dá para você ver. A gente vai ver isso na prática. Nós temos aqui o parafuso de ajuste do zero. Eu também vou mostrar isso na prática. Às vezes o ponteiro está para cá ou está para cima. Então você atua nesse parafuso aqui para fazer com que o ponteiro fique em cima da escala de zero certinho. Para ele iniciar no zero. Nós temos o ponteiro indicador. Nós temos aqui as escalas de resistência, escala de voltagens. Aqui nós temos a escala de medir decibéis para teste de amplificadores. Nós temos aqui o potenciômetro de ajuste do final de zero da resistência, quando você encosta um ponto na outra. Também vou mostrar isso na prática. Quando você encosta um ponto na outra, por exemplo, eu boto, pego a chave seletor de função, boto, por exemplo, em vezes 1, que é a medição de resistência mais baixa. Então eu tenho que encostar uma ponta de prova na outra, o ponteiro vai deflexionar até o final, ele pode ficar acima do zero ou abaixo do zero. Então você vai atuar nesse potenciômetro aqui para fazer com que a agulha termine no zero certinho, para não falsear a leitura da resistência que você tiver sendo feita. Isso é necessário em duas formas. Um, porque o conjunto de resistores internos varia de uma escala para outra e faz com que o ponteiro deflexione mais ou menos. Isso você vai entender mais pra frente também no decorrer do curso agora, que eu vou explicar o que é cada coisa dessa. E também como as baterias internas vão se desgastando, vão ficando fracas, então você tem que dar atuar no potenciômetro para que ele suba mais ou deflexione menos o ponteiro. Isso também você vai entender mais para frente. Nós temos aqui a entrada de output. Na verdade chama-se de saída, né? Output, mas na verdade é uma entrada, você colocar a saída de amplificador. Ele diz output, que você vai ligar a saída do amplificador, que é para medir os decibéis através dessa escala aqui. Nós temos aqui as funções, na chave seletora de funções, a etapa de tensão contínua, a etapa de tensão alternada, que está em vermelho. A teste de continuidade, ele tem um buzzer dentro que vem, se encosta uma ponta na outra, ficando que a continuidade, o buzzer simplesmente dá um bip. Nós temos as escalas de teste de resistência, que vai de vez em uma vez de 10k, vai depender do modelo do multiteste analógico que você adquiriu. Às vezes não tem o vezes 100, às vezes não tem o vezes 10, só tem o vezes 1, vezes 1k, vezes 10k e às vezes vem assim. E nós temos aqui as escalas de medir corrente. Observe que uma dessas escalas aqui tanto serve para tensão contínua como serve para medir corrente contínua. Veja que somente pode ser medido corrente contínua. Mais para frente você vai entender por quê. E aqui nós temos o borne de negativo, chamado de com, menos com, que é o comum, e o borne de positivo, que vai ficar mais tranquilo para frente quando a gente, no decorrer do curso, vai entender tudo direitinho. Nós vamos dar início agora ao estudo da estrutura interna do multiteste analógico. Vamos ver todas as partes que compreendem este instrumento, pois isso vai facilitar o entendimento quanto ao seu funcionamento e o seu uso. A primeira parte que a gente vai estudar, a primeira parte interna que nós vamos estudar, é o medidor analógico. É esse rapazinho aqui, ó, que é denominado de galvanômetro. Se a gente observar essa figura aqui do lado, um desenho ilustrativo das peças, das partes que compõem um galvanômetro. Ele é formado por dois ímãs permanentes, um denominado norte e outro sul. Nós temos no centro um núcleo de ferro cilíndrico, e nesse núcleo de ferro cilíndrico corre uma bobina quadrada
que é sustentada por dois eixos, um em cada extremo dessa bobina. Nessa bobina também é colocada uma mola espiral. Essa mola espiral faz com que o ponteiro retorne à sua posição original. Por exemplo, no multiteste analógico, o galvanômetro começa sempre na esquerda. De acordo com a leitura que você for fazendo, ele vai se deslocar à direita. E após você finalizar a leitura, as molas fazem com que o galvanômetro retorne à sua posição inicial. Geralmente tem um batedorzinho aqui, que é ajustado por aquele parafuso, lembra que eu mostrei anteriormente na descrição das partes externas do multiteste? Naquele parafuso você faz ajuste nos calços, que faz com que o ponteiro suba ou desça. Aquele calço serve para parar o ponteiro na posição correta, porque a mola não tem esse limite pré-determinado para dizer aonde o ponteiro vai parar. Simplesmente ele faz o ponteiro retornar à sua posição inicial. Existem alguns galvanômetros em que ele faz leitura em ambos os sentidos, tanto para a esquerda como para a direita. E alguns voltímetros de alguns carros, por exemplo, antigos, eles usavam um leitor de tensão e de corrente que ele media a tensão negativa e positiva. Então eles mediam para um lado e para o outro. Então essa mola tinha duas funções, eles tinham duas molas, uma do lado da outra, que fazia com que ele retornava para um lado e retornasse para o outro, mantinha sempre no centro. No galvanômetro do multiteste é o contrário, ele simplesmente começa na esquerda, de acordo com a medida ele vai para a direita, e essas molas fazem com que essa agulha retorne à posição inicial. Através dessas molas também é feito o contato elétrico com os terminais da bobina interna do galvanômetro. Ele tem um fio da bobina de um lado, um fio da bobina do outro. Um lado é negativo e o outro é positivo. Por que que ele é polarizado? Simplesmente porque nós utilizamos dois núcleos de ímã fixos, um norte e um sul. Dessa forma, a bobina passa a ser polarizada. Vamos passar para a figura seguinte aqui. Você pode ver aqui, ó, nessas duas figuras, nós temos sentido de rotação correto e sentido de rotação inverso, no caso do multiteste. Quando polarizamos diretamente o galvanômetro, ou seja, colocamos o positivo no seu positivo e o negativo no negativo, o galvanômetro vai girar para o lado certo, ou seja, para a direita, porque ele está polarizado diretamente. Quando você polariza inversamente, positivo no negativo, negativo no positivo, ele tende a girar para o lado contrário. Ou seja, é por isso que ocorre o processo de os motorzinhos de carro girar para frente e para trás. É baseado nesse processo. De acordo com a polarização do motor, o ponteiro gira para um lado ou para o outro. É por isso que às vezes você vai fazer um teste, quem nunca utilizou, mas quem já utilizou, quando você vai fazer o teste da tensão contínua, se você ligar as contas de prova invertida, o galvanômetro, o ponteiro do multiteste liga para o lado contrário, ele bate no zero e fica lá embaixo. Por quê? Porque ele é polarizado. É por isso que eu utilizei essas duas baterias aqui, duas pilhas, para exemplificar a polarização do galvanômetro. Porque quando eu polarizei, é porque eu não tinha que fazer um desenho diferente, o ponteiro está da mesma forma. Mas quando você polariza diretamente, ele gira para o sentido de rotação normal, ou seja, da esquerda para a direita, e quando você polariza reversamente, ele gira para o lado contrário. Veja que estou me referindo ao uso do galvanômetro no multiteste, como eu falei anteriormente, pois existem aplicações em que ele pode fazer a leitura nos dois sentidos. Graças a essa polarização é que a gente consegue fazer leitura de muitas grandezas utilizando o multiteste, bastando para isso que a gente aplique um circuito dedicado para cada fim. Aí você deve estar perguntando, beleza, ele é polarizado, mas pô, de onde vem a alimentação do galvanômetro no multiteste? Se ele é polarizado, como é que eu consigo fazer a leitura de uma tensão alternada com ele? A resposta é muito simples. Essa tensão de alimentação para o galvanômetro do multiteste, ela é tirada por intermédio de circuitos resistivos que tem a função de limitar a corrente. Como ele é um galvanômetro, tem uma bobina muito pequenininha, simplesmente você não pode pegar ele e enfiar na tensão da tomada para alimentar, porque ele vai acabar queimando. Ele tem trabalho com tensão baixa, bem baixa, então para que ele não queime é feito
internamente tem alguns circuitos resistivos que limitam a circulação dessa corrente e ao mesmo tempo baixam a tensão para que não danifique o mesmo. Então, essa alimentação dele, por exemplo, se eu estiver lendo uma tensão contínua, for fazer a medida de uma tensão contínua, ele retira a alimentação do galvanômetro dessa própria tensão contínua. Além de fazer a leitura dessa tensão para me dar a medida de quantos volts tem nela, ele já faz, ele já tira dessa tensão a sua alimentação para funcionar. Para a corrente e tensão alternada, nós temos dentro circuitos retificadores, geralmente feitos com diodos, que é para retificar, ou seja, transformar essa tensão alternada em contínua. É por isso que quando eu vou medir a tensão da rede, que eu encaixo as duas pontas de prova na tomada, internamente essa tensão ela é retificada, ou seja, transformada em tensão contínua para alimentar o galvanômetro que é polarizado. Agora, isso eu estou falando para leitura de tensão e corrente. Para a leitura de tensão, é retirada da própria fonte geradora da tensão que está sendo medida. Para a corrente, é também tirada a alimentação da fonte geradora de tensão. Claro que a gente precisa de uma carga para que possa ser medida a corrente que está circulando por esse circuito. A gente vai ver isso mais para frente. Agora, dentro do multiteste analógico, nós temos dois conjuntos de pilha e bateria, duas pilhas de 1,5 volts e uma bateria de 9 volts. Para quê? Para fazer a medida de resistência. Para que eu faça a medida de resistência como tecnológico, é preciso que circule uma corrente por esse resistor para que eu faça a medida. Só que como eu vou tirar a tensão de alimentação de um resistor que está sendo medido se ele não fornece tensão nenhuma? É aí que entra as duas, o conjunto de baterias internas. Você vai entender isso mais para frente agora quando eu for explicar cada etapa. Eu vou explanar rapidamente aqui o painel de leitura do multiteste analógico. Eu falo rapidamente, superficialmente, porque à medida que o curso for avançando aqui teoricamente, nós vamos estudar a função do multiteste para a medida de tensão alternada e contínua. Aí eu vou explicar a escala que pode ser utilizada, a escala 1, por exemplo. Aí eu vou explicar qual é essa dessas escalas aqui que podem ser utilizadas, para aquele calibre que está sendo utilizado e como fazer o cálculo de leitura da tensão que está sendo lida no momento, beleza? Então, explicando rapidamente, como eu disse, a primeira escala que você está vendo em cima aqui, ela refere-se à resistência, leitura de resistência. Ela começa, em geral, no infinito. Se você estiver, por exemplo, lendo um resistor aberto ou um circuito que esteja aberto, o ponteiro vai continuar aqui, é o símbolo do infinito, tá vendo? Nós temos aqui o símbolo do ômega, que representa a leitura de resistência, ou seja, a grandeza ohms. Tá? Quando eu terminar meu curso de resistores, você vai entender isso aqui. Nós temos o símbolo do infinito, que é essa primeira escala aqui, significa aberto, ou seja, resistência nula, não existe resistência no circuito. Está aberto, um circuito aberto, ou seja, ela é infinita. Aí nós temos o 2K, 1K, 500, 200, 100, e vai subindo até chegar no zero. Esses valores aqui, eles são utilizados de acordo com o calibre que você estiver utilizando embaixo no multiteste. É por isso que eu falei, mais para frente eu vou explicar cada etapa. Por exemplo, eu botei no vezes 1. Então, se eu ler o resistor e ele parar no 2K, eu sei que o resistor é 2K, porque 2K vezes 1, tudo multiplicado por 1, é igual a ele mesmo. Se eu ler o resistor e ele parou aqui no 200, e eu tiver na escala de vezes 1, ele vai ser 200 ohms, porque 200 vezes 1 é 200. Se tiver na escala de vezes 10, eu vou acrescentar um zero atrás, então ele para aqui sim, eu sei que é um resistor de 2K. Mas isso eu não vou explicar muito detalhes agora, porque vai acabar complicando. Eu vou deixar mais para frente aí no tempo da teoria, que aí vocês vão entender direitinho, vou explicar o calibre, como ler, como multiplicar. Vai entrar um pouco da múltiplos e submúltiplos da aula que de eletrônica eu dei anteriormente, mas afim, não se preocupe, não, que vai ficar bem claro quando eu explicar cada etapa.
nós temos aqui as escalas para leitura de tensão. Em preto nós temos a tensão contínua e em vermelho a alternada. Mas não tem nada a ver eu te fazer uma leitura de tensão alternada e utilizar essa escala daqui de cima, de 0 a 10, ou de 0 a 50, ou de 0 a 150. Tanto serve para tensão contínua ou para tensão alternada. Eles fazem isso aqui para ficar diferenciado, mas não altera nada, tá? Nessa escala aqui, nós temos o HFE, que é para fazer o teste de ganho de transistores. Isso aí eu vou explicar quando tiver aula sobre transistores, meu curso de eletrônica. Aqui embaixo, nós temos as escalas para leitura de mili e microamperes. Aqui embaixo nós temos a escala para medir os decibéis, que é para fazer leitura de ganho de amplificador, que também não vou entrar em detalhes sobre isso agora, porque quando eu tiver entrado no meu curso de eletrônica sobre os amplificadores, eu volto para aqui e explico a você como utilizar esse teste aqui. Então eu vou me atentar agora a explicar a vocês ou apenas como fazer leitura de resistência e leitura de tensão e corrente. Beleza? Eu fiz uma explanação rápida aqui sobre o painel de leitura, mas vai ficar muito mais claro e bem entendido por vocês mais para frente agora. Fazendo a leitura de tensão como de teste analógico. Para a gente efetuar a leitura de tensão com o galvanômetro, seja de tensão contínua ou alternada, ele tem que ser ligado em paralelo com a fonte geradora de tensão. Dessa forma, como eu explico anteriormente, a gente vai conseguir retirar dessa fonte geradora de tensão a limitação para o funcionamento do galvanômetro. Essa tensão sobre leitura pode ser alternada como contínua. Essa seleção de leitura para alternada ou contínua é feita através do seletor de funções. É esse aqui, ó, seletor de funções, tá? Você girando ele, você determina se os testes serão feitos com tensão contínua ou com tensão alternada. Uma breve explicação para vocês, tá? De como funciona a estrutura interna dos resistores. É claro que isso aqui é muito mais complexo, tem um cálculo complexo para fazer o valor desses resistores. Eu não vou explicar aqui porque vai complicar mais o curso, eu quero fazer de uma forma mais simples possível, mas também que você compreenda o funcionamento interno. Então, o galvanômetro, ele sempre vai ter ligado a ele um resistor limitador de corrente. É esse aqui, ó. E geralmente ele é denominado RG, resistor de galvanômetro. Esse resistor, em qualquer multiteste analógico, ele sempre vai existir. É esse resistor aqui que tem a função de limitar a corrente que circula por essa bobina aqui. Se esse resistor não existir, quando a tensão for aplicada às contas de prova, automaticamente, se ele não houver esse limitador de corrente, a bobina do galvanômetro vai queimar e abrir. Além do resistor RG, que é o resistor de galvanômetro, em série a esse resistor, nós temos outros resistores, além não só um, são um grupo, porque, por exemplo, eu quero medir uma tensão baixa de limite, por exemplo, botei na escala até 3 volts. Então, eu tenho um resistor chamado RM. Esse resistor realmente é resistor multiplicador. Esse resistor multiplicador, ele permite que esse galvanômetro faça leituras maiores do que sua fundo de escala. Por exemplo, você lembra quando eu mostrei? Eu tenho uma escala que vai de 0 a 10 volts. Isso quer dizer que eu só posso ler de 0 a 10 volts? Não. Através daquele resistor multiplicador, alterando o seu valor, quando a gente gira aquele seletor de função, que eu disse anterior, quando a gente gira essa chave seletor de função, que você vai mudando. Eu começo aqui, ó, 0,1 volts, 0,5, 2,5. Aí você diz, pô, eu não tenho uma escala de 0 a 2,5 aqui, eu tenho uma de 0 a 250. É aí que vai entrar as aulas explicando múltiplos e submúltiplos. É isso que eu vou explicar a vocês como fazer a conversão dessa tabela aqui para efetuar essa leitura. Então, quando a gente muda essa chave seletora aqui de função,
internamente dentro do multiteste analógico, tem um conjunto de resistores. Então cada escala dessa aqui, ó, é ligada em um resistor com um valor diferente. É esse valor, esse resistor, denominado de resistor multiplicador RM, é que faz com que a tensão lida seja mostrada na escala aqui através do ponteiro. Isso a gente vai entender mais para frente agora, quando eu for mostrar. Eu vou mostrar, por exemplo, escala tal, seletor de função tal, aí vou mostrar a escala e vou mostrar como a tensão está sendo lida e como a gente faz o cálculo. Eu botei aqui para exemplificar, esqueci até de escrever aqui, ó, foi um erro meu. Aqui, tensão contínua. A tensão contínua, ela pode ser retirada de uma bateria, de uma pilha, no caso aqui, de uma bateria, de um dínamo, de uma fonte de alimentação de bancada, ou seja, diversos tipos de fontes que pode fornecer tensão contínua. E a tensão alternada, em geral, ela é retirada de um gerador ou de um alternador de automóvel ou qualquer outra fonte que gere tensão alternada. Você observa que a tensão contínua, quem assistiu minhas aulas do curso de eletrônica aí, eu expliquei que a tensão contínua ela é polarizada e a tensão alternada ela não é. Até por isso que eu exemplifiquei aqui, ó. A tensão contínua, o positivo da bateria, eu botei o fio vermelho, o negativo, o fio preto. E para a tensão alternada, eu utilizei dois fios azuis, porque ela não é polarizada. Ela é alternada, é a tensão que varia ao longo do tempo. Aqui, ó, uma exemplificação de como é feito um circuito de retificação. Para a bateria, é utilizado, ela é polarizada, então eu só preciso usar o resistor multiplicador com o resistor de galvanômetro para efetuar a leitura do mesmo e ela ser indicada na escala. Para a tensão alternada, se eu pegasse ela, um polo ligasse ao negativo, observe que o negativo do galvanômetro é sempre ligado com a fonte de alimentação comum. Não tem nenhum circuito entre esse polo negativo do galvanômetro e a ponta negativa do multiteste. Ele é ligado direto. Tá? Claro que internamente nós temos dois diodos ligados opostamente, nós temos um resistor e capacitor com proteção do mesmo. De algum finalzinho do curso da áudio aqui, eu vou mostrar um esquema. Quem já está acostumado com a eletrônica vai entender o que eu estou explicando, mas quem não conhece o esquema, por isso que eu não botei aqui um esquemático, eu usei figuras assim, porque a pessoa que não conhece a eletrônica vai ficar difícil se eu botar um esquemático aqui e tentar explicar para ela. Então, assim, com a pilha, com o gerador, fica mais fácil para o entendimento da pessoa. Para a retificação da tensão alternada, eu não posso pegar aqui, ó, ligar um borno aqui da tensão alternada e ligar o outro aqui no resistor multiplicador, que o galvanômetro não vai funcionar, porque ele é polarizado, ele precisa de tensão contínua para funcionar. É aqui que entra esse cara aqui, ó, diodo de retificação. Esse diodo de retificação, ele tem a função de fazer com que somente os semiciclos, quem assistiu a aula lembra, a tensão alternada é formada de semiciclos positivos e negativos. Ele começa com o pico positivo, atinge o pico máximo, volta a zero, negativo, volta a zero e se repete. Com esse diodo aqui, permite passar somente o ciclo positivo, ou seja, quando chegar o ciclo positivo aqui, ele passa, ele permite a passagem e os negativos é barrado. Dessa forma, eu tenho uma tensão contínua aqui na ponta dele. Por quê? Passa a ser positivo e aqui passa a ser negativo. Isso chama-se retificador de meia onda. Eu não vou entrar em muitos detalhes agora, porque isso no meu curso de eletrônica mais pra frente eu vou explicar para vocês em detalhes, tá? É só para vocês entenderem. Internamente, dentro do multiteste, a tensão alternada ela é retificada. É claro que é um circuito melhorado, né? Estou fazendo aqui exemplificando para vocês entenderem mais ou menos como funciona. Então, a tensão alternada é aplicada no anodo, tem um anodo aqui, o catodo, no anodo do diodo, que faz com que retifica essa tensão alternada e faz com que somente os semiciclos positivos sejam transferidos aqui para a ponta do catodo. Dessa forma, ela fica polarizada e eu consigo movimentar a bobina do galvanômetro para a posição do caso da esquerda para a direita para efetuar a leitura da tensão alternada. Utilizando um galvanômetro para a leitura de corrente. Para efetuar a leitura de corrente, o galvanômetro precisa estar ligado em série entre a fonte geradora de tensão e a carga. Sim, anteriormente eu falei sobre a leitura de tensão. Para ler a tensão, a gente vai ligar em paralelo com a fonte geradora
Dessa forma a gente vai medir a diferença de potencial, o DDP. Não é necessário que exista uma carga para que você faça a leitura da tensão. Diferentemente da leitura de tensão, para se ler a corrente é necessário que exista a circulação da mesma no circuito. E para que exista a circulação de corrente, é necessário que exista uma fonte geradora de tensão e exista uma carga que vá consumir o que essa fonte estiver gerando de tensão. E para medir essa corrente, é necessário que o galvanômetro fique ligado em série com esse circuito, como você pode observar a figura aqui ao lado. Nós temos aqui a fonte geradora de tensão, nós temos a carga, que no caso aqui é uma lâmpada, poderia ser um motor, poderia ser um relé, poderia ser qualquer coisa e funcionasse como carga. Então, a parte negativa da fonte geradora é ligada diretamente com a lâmpada. Entre o polo positivo da fonte geradora e a lâmpada é ligado o galvanômetro em série com o circuito, ou seja, a corrente vai passar pelo galvanômetro até chegar, no caso, a carga, que é a lâmpada. Diferentemente da tensão, que você pode ler tensões contínuas e alternadas, o galvanômetro somente faz leitura de corrente contínua. Observe a diferença. Eu falei anteriormente sobre leitura de tensão, agora estamos falando sobre leitura de corrente. O resistor de galvanômetro RG, como eu disse, sempre vai existir aqui, que é para limitar a corrente que circula pela bobina do galvanômetro, sendo que o resistor RM, o resistor multiplicador, agora, em vez de estar ligado em série, ele está ligado em paralelo com o galvanômetro, você pode observar aqui. Dessa forma, a corrente vai circular tanto pelo galvanômetro como pelo resistor limitador. Assim, a bobina do galvanômetro vai estar protegida pela passagem da corrente que alimenta o circuito de carga, que no caso aqui é a lâmpada. Quando uma corrente circula pelo galvanômetro, aparece uma diferença de potencial que pode afetar o funcionamento do circuito, ou seja, como ele é ligado em série com o circuito de carga, então a corrente precisa passar pelo galvanômetro e fazer com que a lâmpada acenda. Então a resistência interna aqui tem que ser a menor possível para evitar que esse circuito, ou seja, o galvanômetro, afete o funcionamento do circuito em si e provoque uma leitura errada da corrente que está sendo aferida no momento. Então, para a leitura de tensão, ele é ligado em paralelo com a fonte geradora, no caso pode ser uma pilha, pode ser a tomada da nossa rede elétrica, pode ser uma fonte de alimentação, uma bateria e etc. E para a leitura de corrente, o galvanômetro tem que ficar em série com o circuito, tanto pode ser uma bateria aqui, uma pilha, e a carga pode ser um motor, pode ser uma lâmpada, um relé, etc. Para ler a corrente, ele fica em série com o circuito, e esse circuito aqui, que forma o galvanômetro, ou seja, o RG, RM, ele é calculado de tal forma para que minimize muito, muito a resistência, para que não afete o funcionamento do circuito e provoque uma leitura errônea da corrente que está sendo aferida. Ok? Isso aqui é só para vocês, terem uma base de como funciona o teste internamente. Nós vimos anteriormente como é feita, como ele é ligado para fazer a leitura de tensão, e agora como é feita, como ele é ligado para fazer a leitura de corrente. Eu vou finalizar a aula 1 por aqui, tá? Na próxima aula, na aula 2, nós vamos dar continuidade, vamos dar parte teórica e vamos ver como é feita as ligações do galvanômetro para leitura de resistência. E logo após nós vamos estudar todas as escalas, uma por uma, com o seletor de função. Por exemplo, eu selecionei tensão alternada no seletor de função para 10 volts, máximo 10 volts. Aí vou mostrar na escala como a gente vai fazer a leitura, tudo direitinho. Beleza? Então na aula 2 a gente dá continuidade aqui a esse curso de multiteste analógico. Se gostou de nosso vídeo, não deixe de dar aquele joinha para ajudar nosso canal. E se inscreva para receber as novidades.
Até o nosso próximo vídeo.